minha fogueirinha aí, galera. Minha fogueirinha aí, ó. Eu vou amar quem não me ama, esquecer quem não me quis, mostrar pra quem me odeia que o importante é ser feliz. Não quero ressentimento, guardar ódio nem rancor. Quero meu coração puro pra ser feliz no amor. Da vida não levo nada, então pra que viver assim? Desejando mal pro outro, querendo ver o seu fim. Mas comigo é diferente, mal não desejo a ninguém. Desejo é vida longa pra quem não quer ver meu bem. Que o Senhor dê muitos anos de vida a nós, né? Que no próximo ano nós esteja de pé, com saúde e com alegria no coração, Senhor. Então abençoa todo mundo, Senhor, do Brasil inteiro, todo meu seguidor, Pai. Em nome de Jesus Cristo, Pai. Abençoa todo mundo, os filhos, os tios, sobrinho, pai, mãe, irmão, todo mundo, Senhor. Abençoa. Então, Senhor, abençoa todo mundo em nome de Jesus Cristo, Senhor. Então, galerinha, deixa o like e comenta no vídeo aí, deixa o coraçãozinho. E comenta no vídeo, viu? O que vocês acharam aí. E até o próximo ano, se Deus quiser, né? Se Deus quiser. Até o próximo ano da outra fogueira que eu vou fazer. Em nome de Jesus, vou estar de pé. Glorificando o nome do Senhor Jesus Cristo. E se Deus quiser. Fica na bênção, que Deus abençoe a todos.